Curtos. Muito obrigado, senhor presidente. Queria cumprimentar todos os senadores, senadoras, deputados e deputadas. E queria manifestar aqui o nosso apoio ao relatório do senador Marcos Rogério, votando favoravelmente, fazendo uma ressalva que já foi feita pelo nosso líder do PT em relação à transferência de recursos da agricultura familiar para a retomada de pequenas obras em todo o país. Evidentemente que nós apoiamos a retomada de pequenas obras, mas gostaríamos de demarcar aqui a nossa posição contrária a retirar recursos da agricultura familiar, que é um programa social que atende a centenas de milhares de pessoas em todo o país. Mas, senhor presidente, eu gostaria também de ressaltar aqui uma preocupação que não é minha, nem dos partidos de oposição, mas é do todo o país, que diz respeito à questão dos recursos para as pequenas e microempresas que não estão saindo e que estão permitindo que essas empresas vão rapidamente à falência. E, junto de ir à falência, levar milhões de trabalhadores ao desemprego. O governo federal, o executivo, é uma lástima na forma como atua. Nós tivemos aí, durante 23 dias, o governo teve em suas mãos o projeto que o Congresso aprovou relativo ao apoio às microempresas e empresas de pequeno porte, e só foi sancionado agora, com dois vetos importantes, dois vetos em que ele veta os 8 meses de carência para os financiamentos e a prorrogação de 180 dias para pagamentos de parcelas para a Secretaria da Receita Federal. Pois bem, é urgente, senhor presidente, queria também chamar a atenção do presidente do Congresso, Davi Alcolumbre, precisamos votar esses vetos, fundamentais, bem como votar os vetos relativos ao programa do abono de emergência do segundo projeto, onde foi vetada a retirada da limitação de R$ 28 mil reais de rendimentos no ano de 2018. Ora, milhares de pessoas deixaram de ter renda em 2019 e estão desempregadas ou paradas e não podem receber os R$ 600. Bem como outros milhares de pessoas, motoristas de Uber, taxistas, diversas profissões, estão parados e não podem receber os R$ 600. É urgente que o Congresso vote esses vetos e derrube esses vetos. Nós não podemos, nessa situação que nós estamos vivendo, permanecer sem recursos para a maioria da população. Nós vemos aí também uma medida provisória 944 que nós precisamos votar urgentemente porque ela não tem resolvido o problema das empresas. É uma medida provisória para garantir o pagamento de salários de empresas com faturamento acima de 360 mil reais até 10 milhões de reais. Ora, dos recursos disponibilizados, nem 10% saíram. Exatamente por quê? Porque o sistema financeiro nacional, melhor dizendo, os bancos não estão disponibilizando os recursos. Criam todos os tipos de barreiras e as empresas estão falindo, simplesmente falindo. E os trabalhadores estão perdendo emprego aos milhões nesse país. Nós vamos viver um drama, senhor presidente, um drama gigantesco. A hora que encerrar essa quarentena, nós vamos ter um exército de desempregados como nunca visto na história desse país. Um exército de microempresários, de pequenos empresários falidos. O governo, senhor presidente, senhor Paulo Guedes e o senhor Bolsonaro nada fazem. Estão paralisados e o país está dissolvendo. É por essa razão, entre outras, além dos crimes de responsabilidade que esse governo vem cometendo, é entre essas razões que nós precisamos afastar o presidente da República. Ele não tem condições de governar.
ele passa o tempo todo fazendo a chamada guerra ideológica. Ele não cuida dos problemas do país. Ele não trabalha, senhor presidente. Nós estamos vendo aí um governo parado. O Ministério da Saúde já está quantos dias sem ministro, com ministro interino, que, na verdade, acaba loteando o ministério entre os próprios militares. Onde nós vamos parar com isso, ao invés de organizar um ministério, perder a quarta secretária da cultura, a senhora Regina Duarte, que entrou lá, a noivinha do Brasil, e agora é divorciada do Brasil? Ora, senhor presidente, nós precisamos de um governo que respeite o povo brasileiro. Nós temos já milhares de 15 pessoas segundos. Mortas, outras tantas que foram atingidas por essa pandemia. Nós precisamos de um governo que realmente reorganize o país. E por isso é necessário que o senhor Rodrigo Maia aceite algum dos pedidos de impeachment e dê início a esse processo, para que a gente possa urgentemente substituir esse governo por um governo que se preocupe com o povo brasileiro. Muito obrigado, senhor presidente. Como vota a oposição, deputado André Figueiredo? Está acabando. Como vota o governo, deputada Bia Kicis? Então vamos, deputado.